Bom dia, professor. Tudo bem, filho? Tudo? Bom dia, professora. Bom dia, Ana. Tudo bem, filho? Tudo? É a senhora? Tudo bem. Que bom. Professora. A senhora, me sinto tão velha. Fala, filho. Ah, professora. Oi, amor. Dá para ver as imagens da Aurora Boreal, hein? Sim, é muito legal. Bonito, né, cara? Professora, vamos começar a aula sem estar começado, né? Sabe a NBA? Ela vai parar de jogar, os jogadores vão parar de jogar, vai parar de televisionar devido às mortes, dos negros. Sério? Os policiais, sabe os policiais estão matando muitos negros? Mesmo. Ele sempre Então, vai. vai estar descarado, né? Sim, só que agora eles vão parar de jogar em protesto devido às mortes. Que legal. Aplaudo em pé a É iniciativa. muito doido. Não, eu aplaudo em pé a iniciativa. É uma pena que se tenha que fazer esse tipo de coisa, entendeu? Para alguém se tocar que não pode fazer. E professora, Quem sabe um dia a humanidade virar ser humano, né? Professorinho, um dos maiores jogadores do mundo da NBA é um negro. Pois é, meu amigo, entendeu? Sabe, é Eu um acho isso absurdo. muito tonto. Você tem gente Bom dia, boa. bom dia. Bom dia, filho. Não, Boa você noite. tem gente boa em tudo Olha, quanto tô é lugar. descabelado. Você tá descansando também. Liga não. Liga não, porque eu não consigo cortar o cabelo, certo? É, não Eu consigo. corto. Professor, eu corto com uma pessoa muito boa. Sua mãe? Minha avó. Sua avó? Puxa vida, se eu tivesse alguém para Puxa cortar, vida. eu também ia ficar feliz, mas eu não tenho. Puxa vida. Entendeu? Então fica assim mesmo. Então, Renan, tava falando, né? Quem sabe um dia o ser humano se torna humano, né? F. É, um dia que o ser humano se tornar humano. O dia que o ser humano acreditar que a Ou Terra que dá para acontecer, não é. Mas se todos. a gente falar humanidade, aí nós vamos acabar com todos esses problemas idiotas que a gente Mas, tem, né? professora, você Tratar viu que. mal as pessoas por conta de, sei lá, do que ela gosta, do que ela não gosta, da cor da pele, do sei lá. Tem que acontecer alguma coisa trágica para poder o ser humano ter um choque e poder mudar isso, né? Nem assim, Murilo, nem assim não adianta. Professora, você Então, viu a que coisa mais trágica do que idiotice? nós temos mais de 100 mil mortos. E tem gente que não tá nem aí. Professora, você viu que tonto? Mano, o cara tava indo pro carro. O cara abriu a porta do carro. Era só a polícia falar assim: sai do carro. Não entra no carro. Não, o cara puxou a camiseta e deu 7 tiros nas costas do cara. Do nada. À toa. Do nada, professora. Do nada. O cara não fez nada, velho. Não Exatamente. fez Mas por nada. que isso acontece, entendeu? Porque o cara Resumindo, que tá ele é só um armado bando de idiota. se acha. O cara que tá lá, um policial armado lá, se acha muita coisa. Ele acha que ele Entendeu? vai. Ele acha que ele é muita coisa. Ele acha que ele é diferente do cara que tá lá. Que ele é o Tem bambambam, gente que ele é muito o forte assim. falando. Pronto, todo mundo já viu as minhas lindas imagens da Aurora Boreal. Cadê o Munhoz? O Munhoz já chegou? Chegou, tá aí. Eu cheguei Você na aula, já sabia que eu ia percebe? ser refutado. Munhoz, você já viu as minhas lindas imagens da Aurora Boreal? Eu tô vendo, né? Tá vendo, né? Tem alguma imagem que é uma linha reta, meu amor? Ah, não. Então pronto. Beijo, eu vou tirar isso aqui daqui que eu quero ver vocês. Ó, senhora. é louco. Então, isso mais ou menos é tipo quando a Terra dá a volta em si mesma, professora, isso que acontece? Ou quando ela dá a volta no No Sol? eixo, né, meu? No próprio. Ah, é, ela vai passear pelo universo, depois ela volta, Almeida. Ai, meu Deus! Não, tô falando quando ela gira no Sol em 60, Ai, meu Deus, 365 Almeida! dias. Não, anos. Deus do céu! Não, Ela vai Almeida, passear não ali, dá, depois velho. ela volta. Ela dá uma voltinha na praça e volta. Almeida, por favor, né? Por favor. Vamos lá, gente. É. Queria explicar de outro jeito, mas não deu. Ué, mas que jeito você queria explicar, Almeida? Não tem o que você falou. Eu ia falar que ou quando ela gira em si mesma, ou quando ela dá volta no sol em cada ano.
É, isso aí tem um nome, né? Tem um movimento de transgressão. Tem um nome, não tem um nome isso aí, gente? Movimento, acho que é de translação. É no novo. Translação e rotação. Sim, sim. Isso, é isso sim. Aí, ó. Tá vendo? Tem um nome isso aí. Nossa, eu estudei isso no... Geografia. Terceiro, quarto ano, eu acho. Se eu não me engano. Geografia. É, faz tempo. Aí faz tempo, tempinho, né? Faz tempinho. Ah, tudo bem, né? Isso. Nossa, professora, quando a gente vai afiar. No terceiro ano, faz um tempinho, eu me sinto tão velho. Ou pior ano, pior ano. Cadê o Biel? Não entrou ainda. O pior ano pra mim, professora, era o... Foi acho que o quarto ou o quinto. O quarto, professora. A professora fazia com a gente, de matemática. Fazia o quê, Felipe? A gente sabia a tabuada, professora. Só que aí... Ela fazia brincadeira, a gente falando, professora, pode trocar essa brincadeira? Era todo semestre, era a mesma brincadeira, nunca mudava, professor. Brincadeira? Então, cara, professor, eu falei pra você. Brincadeira de tabuada. Cara, você não viu o que a professora Ellen fazia com a gente? A professora Ellen é legal. Somos pouco criativos. Eu já falei. Professora, eu lembro de uma professora minha no terceiro ano. Eu lembro de uma professora minha. Legal, é difícil soltar, entendeu? Uhum. Então, uma professora minha no terceiro ano foi uma. Sabe, rifa de. Uma rifa. E aí, a sala que ganhasse ia escolher um prêmio, tipo, ir para um parque aquático ou para um. Para algum lugar. Nossa, filho, escolheu o celular para cada um, filho. Ah, não era tão assim, né? Aí, pra ter noção, professora, a professora da sala, ela pegou 10 talões, 10, e levou embora pra casa pra poder vender. Olha! Ela tava nossa, muito afim de ir mesmo, hein? Olha, a professora Biel, tava muito piquezão. Ela tava muito afim de ir mesmo, hein? Tava, e todo mundo... A nossa sala ganhou. É. A gente foi pro parque de... Sabe o shopping de Guarulhos? É. Não tem o parque... Não põe o parque lá dentro? Onde tem que ir embaixo? Tô ligado. Coisa. É. Então, a gente foi pra lá. Isso. É muito você quer ver uma coisa? Você quer ver uma coisa mais safada, cara? Na época, quando a gente era pequeno, tinha um negócio de quermesse. E aí também tinha essa história de que... Nossa, já fui muito em quermesse. É muito bom quermesse. Fui muito em quermesse. Quando eu era criança, meu avô me levava a muito. A sala que ganhasse ia pra um sítio, não sei o que, das contas. Ah, beleza. Aí... O que nós fizemos, os espertinhos aqui? Cada coisa tinha uma pontuação, certo? Sim. Aí os espertinhos da sala fizemos o quê? Fizemos todo mundo, nós escolhemos uma borracha, que era a mais barata da lista, e todo mundo levou a borracha. Fizemos que legal. Ponto. Cada um levou, não lembro quantos foram, quantas borrachas foram, mas cada um levou lá a sua quantidade de borracha. Ou pedindo, ou quem não tinha grana, pedia nos outros, né? Nas lojas e tal. Quem tinha grana, comprou a quantidade de borracha. E aí, pronto, beleza. Ganhamos tranquilo, só levamos borracha. A escola, a diretora era doida, né? Borracha. Doente. Os professores também ficaram doentes. Doidão. Você me deu um insight. As outras salas ficaram doidas, cara. Ei, você não vale, não sei o quê. Ué, mas alguém falou que não podia levar a borracha? Ninguém falou nada. Inteligente, não. É inteligente, parabéns. Tinha que levar, mas ganhava ponto. Ninguém professora, falou, você me deu um insight. Uma coisa só. Não tinha como você ganhar. Os endemoniados na sala, e eu era uma dessas. Endemoniados. Entendeu? Aqui também tem, fica tranquilo. Aqui também tem. Aí ganhou. Ah, não veio nem falar. No dia que o ônibus saiu da escola, a escola inteira brava, com um bico desse tamanho assim, ó. E a gente lá no ônibus. Legal, cara. Eu imagino todo mundo fora assim, ó. Todo mundo olhando pro ônibus. Diz assim, ó. Exatamente. Professora. Foi bem assim mesmo, porque além da gente social, a gente não teve aula, o resto do povo teve aula, né, cara? Professora. Não, viu? A inveja era uma coisa absurda. Você já deu aula para uma sala pior que a gente ano passado? Não, já, filho. E vocês eu tô no céu nessa escola. Vocês são demais.
Então, gente, bora fazer mais coisa esse ano, beleza? Ah, esse ano não dá, né? Esse ano não dá. Vocês vão destruir. Fazer o quê? Eu vou na sua casa dar um abraço em você? Não, né? Não sei onde você mora. É. É. Eu sei, eu nem passo a WhatsApp. A única coisa que deixou a professora falar muito com a gente. Pô, a professora nem passa o WhatsApp. Imagina a casa dela. Vocês não sabem o que são os capirotos. Vocês não sabem o que são. Eu sei, sei. Eu tenho duas primas. Eu sei porque eu estudei em escola que tinha capiroto. Não. Eu tenho minha prima, fica tranquila. Entendeu? Mas e aí, vamos falar do quê? Ah, então a gente já pode ir embora, né? Eu tenho a minha irmã e o Renan. O Renan não. Ai, e o Banzé. O Banzé. Você é a irmã do Bispo e o Banzé. Não, você vai falar de cachorro, eu trago o meu aqui. Banzé. É, comparar quem é mais fofo, o meu. A única coisa que deixou a professora mesmo irritada com a gente mesmo foi da porta. O meu vomita quatro vezes por dia. Oi? Gato Vale? O meu vomita quatro vezes por dia. Não, o meu é mais sã. O que foi, Almeida? O Banzé vomita quatro vezes. Tô zoando, eu só falei de que foi única coisa que deixava você extremamente irritada foi quando da porta e também do passeio. Ô, professora, não sou eu, né? Eu lembro do... Nossa, eu lembrei. O Almeida falou, eu lembrei. Sabe no dia da porta? Tava todos os professores lá brigando com nós. Do nada, o tio Rafa aparece no meio. Bum! E começa a falar, do nada. Do nada, cara, não do nada. Cola. Do nada, meu amigo. Ficou todo mundo indignado com aquela história da porta. Ele deu um spawn ali. E a gente... Mano, a gente tomando bronca, sendo que tu nem fez nada, velho. Só tá sentado, verdade. Todo mundo quer me boer na porrada. O problema não é que vocês estavam tomando bronca sem ter feito nada. Vocês estavam tomando bronca porque vocês estavam cobrindo uns aos outros. Não, professor, a gente não viu quem era. Eu não fiz nada. Eu fui embora. O tio nem brigou comigo. Entendeu? Quem não viu o quê? Professora, eu não vi nada. A única vez. Eu não acho que... É aquela história. É uma coisa complicada. Porque é legal vocês protegerem. É legal vocês protegerem uma coisa que estava errada. Ô, professora, a primeira coisa que a gente faz é foder o outro. Fala alto e fala sem roçar no microfone, bispo. A primeira coisa que a gente faz é lascar o outro. E falar pro amigo, fala, meu, vai lá, fala que foi você, entendeu? Tá todo mundo aqui pra te apoiar. Né? Ó, o que aconteceu com você, vai acontecer com todo mundo. O engraçado. Agora, ser amigo encobrindo a coisa errada do outro, isso não é ser amigo. Né? Vocês estavam com uma postura de que, meu, isso era amizade. Eu entendo vocês, porque vocês são pessoas do bem, entendeu? Mas agora, é verdade. Eu conheço vocês. Vocês são do bem. Ele não falou que é pra gente aprontar. Na verdade, ele não queria me enterrar pela 11ª vez. Professora, a única vez que eu vi a senhora brava de verdade foi nesse dia. Não, nesse dia não muito. Não, mas no dia da... Na Bienal. Nossa, ela ficou... Te juro, ela ficou vermelha. Em um desses dias eu fui ocupado. Eu pensei que ela ia explodir. Nossa, o ano passado eu tomei um susto. Mas eu tomei um susto porque eu fui no lixo, né, jogar o papel que eu tava usando. E aí, mano, do nada eu vi a porta aparecendo só. Mano, não. Eu tomei um susto. Imagina eu. Eu tava na escola, eu entrei dia 1 de agosto. Passei foi dia 10. Eu não tô entendendo nada. Na verdade, tá pegando o cachorro quente. Eu tenho uma gelada. A história da porta, pro bem ou pro mal, marcou vocês. Vocês nunca mais vão esquecer a história da porta. Nunca mais. Vocês não vão esquecer mais. O que aconteceu com a porta. Ah, mas... Vocês não vão esquecer como é que foi. Nunca mais ninguém vai voltar com a coisa. Entendeu? Não. Nunca mais. Engraçado pra você. Não, eu lembro até hoje. Foi assim. Tava lá, tava na minha escola, meu. Aconteceu uma coisa muito... Muito, muito ruim. A porta, eu tava indo jogar o lixo e a porta quebrou. Os moleques estavam me lá. Você vai tá velhinho, Murilo, contando pros seus netos.
Não, professora, o engraçado foi que o tio Rafa disse assim, o engraçado foi que o tio Rafa falou assim, ó, por enquanto que não descobri quem fez isso, ninguém vai sair. Aí, beleza, tio, pode ir, vai lá, mano. E eu saí. Eu fui o primeiro. Professora, eu lembro até hoje. Não, professora, eu lembro. Posso ir ao banheiro? Aí, não, eu tio, o Rodrigo já saiu hoje, eu não fiz nada. Não, professora, eu lembro até hoje, que foi assim, fui eu, o Almeida, o Rodrigues e a professora de português, que comprou um hot dog lá. Espera só um pouquinho. É, o bispo? Eu não entendi aqui o seu escrito. Dá pra explicar? Alguém explica pra ela aí. Peraí, resumindo. Ele falou que quando você está ferrado, sempre ferre seu amigo. A gente não protege, a gente deda mesmo quem é, entendeu? A gente não ajuda, a gente só lasca. Entendeu? Quem se foi, foi o que eu falei. Se vocês tivessem chego no, em quem fez. Ô, Pro, eu vou sair aqui rapidinho. Foi pelo meu tablet que eu consegui. Assume que você fez, que a gente tá aqui pro que der e vier. Isso é ser amigo. Não, Pro, mas é real, ninguém sabia. Isso é ser amigo. Ninguém sabia, Pro. Ninguém sabia, sério, ninguém sabia. A gente só sabia que tinha... Foi uma coisa espontânea e ninguém viu. A gente só sabia que tinha três pessoas na porta. Ah, tá bom. Eu vou acreditar em vocês do mesmo jeito que acreditei no ano passado. Beleza, professora, agora continua na história. Vamos lá na história. Vamos mudar de história. Eu lembro. Não, a professora falou assim. Pra fazer listão era ruim, mas pra fazer bagunça era bom, hein? Exatamente. Ué, e aí, menina? Não. Mas tá todo mundo lá, né? Pra baixo, aí a professora, vocês estão com fome? Pro, eu vou sair aqui rapidinho e já volto, tá? Tá bom, filho. Não, a professora falou assim, tá com fome? Quer comer? Vamos, bora comer. Aí fui eu, Rodrigues e Almeida comprar hot dog, junto com a professora de português. Mas vocês três avisaram a Rose, que me avisou. Sim. Ela foi, tá junto com a gente. Aí a gente foi andando. Aí, do nada, a gente volta, tá todo mundo sentado no chão, a professora Fátima dando esporro em todo mundo, a gente entendeu? Bulhufas. Aí eu falei, sabe o Vitor, do oitavo? Falei, Vitor, o que aconteceu? Ela, não, que sumiu gente. Eu falei, tá, entendi. O Vitor era mó tranquilo, né, cara? Professora. Era. Professora. Um carinha tranquilo, sossegado. Professora, falando nisso, eu me lembrei de um dia que realmente me marcou. Tava eu, o Biel, a Jennifer e eu acho que a Duda. A gente entrou, sabe aquela sala lá do computador? Nossa, eu tava junto. No começo. A gente entrou lá e a gente queria fazer um teste. A gente queria se trancar e ficar lá no escuro pra ver se tinha alguma assombração, sei lá. Eu chamei o Trevisioli. É, você tava junto. Eu chamei o Trevisioli. Falei, Trevisioli, tranca. Nossa, lá, mano, que tem uma travinha. Eu pedi pra ele trancar. Ele trancou, ele foi embora. Professora. Ficou preso lá. Professora, eu lembro. A gente levou um esporro gigante da coordenadora. A gente começa a bater no vidro. Trevisioli! Aí chega a coordenadora aqui pelo vidro. Eu não lembro disso. Aí ela... Todo mundo na minha sala, eu falei, já é. Se fosse eu, dia, né? Tá escuro, como é que é? Calma, menino. Fala. Só faltava o Munhozinho sair. Só faltava o... Só faltava o Munhozinho sair da sala e falou, nossa, a coordenadora logo passou aqui. Aí falou, não, mas a coordenadora ainda não chegou. Aposto que ele esqueceu que vocês estavam lá. Não, aí a gente chegou na sala depois do expor, que a gente não mudou a coordenadora. Aí ele ia te soltar. Como é isso? Soltar sendo que o professor já tava na sala? Professor, a gente foi tirar satisfação com o Trevisioli, ele falou que achava que era pra deixar a gente preso. Então, mas olha pra mim, trevo trancar vocês. Ele foi lá e trancou, gente. O que ele tava errado? Ele tava errado. Tranca a gente, espera aí. Aí ele viu no vídeo. Espera aí, eu garanto que vocês não falaram. A parte do espera aí. Eu só fui. Aí, ó. Foi muito bom esse dia. Não, eu não só fui. Você tinha fantasma lá, meu? Eu sabia. E eu já tinha pensando assim, eu já tava pensando. Vai dar errado isso aí. É uma história muito grande. Você tinha fantasma lá, cara? Não, mas é muito grande. Agora lembrei do pé da bola que eu tinha uma cava aqui. E o Renan e a Jennifer acreditavam. Aí eu fingi que fazia. Peraí, um por vez, senão juntou os dois. Calma, Wilson. Pelo menos. Eu forjava fenômenos paranormais e pedia pro Biel acreditar.
Aí a gente ficava zoando o Renan e a Jennifer. E eles acreditavam. Aí o Biel até uma vez falou que ele tava realmente ficando com medo. Eu falei que não tinha nada. Aí a gente decidiu ficar lá. Três. Pra ver o que aconteceu. Como vocês são, tchalalau, meu Deus do céu. Não, como vocês são, tchalalau. Até hoje eu lembro pra você. Como vocês são tontos, meu Deus do céu. Não tem outra palavra. Eu sou um dos mais tontos, professor. Eu tenho medo de tudo, pô. O cara sabe que é tonto. Não, Murilo. Tem medo de tudo, assim, Murilo. Tipo... Peraí, deixa eu ver. Ô, Murilo, tem medo de tudo. Ah, professora. Mas professora, eu tenho medo ainda do escuro, professor. Hã? Eu tenho medo ainda do escuro, às vezes. Ô, bebê. Tem medo do escuro, bebê. É, professora. Mas eu até entendo ele, professor. Eu já sei como ele vai. Espera aí que eu já resolvo já o seu medo de escuro. Eu vou mandar um bilhete para sua mãe e pro seu pai e falar para ele para dar a conta de luz para você pagar. Olha que sorriso! Nossa! Ele fica 3 dias e 3 noites no escuro. Nunca mais ele acende a luz, cara. Nunca mais ele acende a luz em lugar nenhum. Aí tá curado o seu medo de escuro. Mas eu tô melhorando já. Eu estou melhorando. Eu tô... Bruno, eu vou te recomendar um jogo de terror. Pro iniciante e pro mais pesado pra você jogar. Hã? Não, eu vou recomendar um jogo de terror pro Murilo jogar. Não, é meu. Eu também tenho medo de terror. Eu também não faço. Mas pronto, é simples. Posso Drio, falar ele assiste coisa? Ele assiste o filme de terror e começa a rir. Ele começa a rir no meio do filme de terror. Quem? Professora, ele não escuta. Fala, Murilo, meu padrinho. Eu também teria medo igual você, poxa, porque às vezes o meu celular fica fixado na sua outro bebê. É sério, mano. Aí tava escurando o seu quarto e eu vi um negócio deitando na sua cama. Eu falei, tá, poxa, já mudei de câmera. Eu não acredito que você também tem medo de escuro, Nick. Eu não tenho medo. Mas eu dá uma... Não. Eu não tenho medo, mas se dá uma estrala na cozinha, eu vou tomar um susto, né? Eu tenho medo. Eu gosto de passar medo. Você tá assim, olha, tá aqui, na pré-temporada, no professor. Seu alojamento assim, bacana, eu falo. Ó, gente, deixa a luz do corredor acesa, né? Eu deixo a luz do banheiro toda vez, professor. O dia que você pagar a conta de luz... Mano, não é muito bom. É muito bom. Eu falei, não, velho. Na minha antiga, paga a conta de luz... Mas no hotel, professor. Hotel é diferente. O hotel vai pagar. Hotel. Mas no hotel você tem certeza também? Eu deixo no. Eu deixo a. Na frestinha assim, da luz aí. Que aí também, quando eu levanto. Porque no hotel você olha, já tá assim. Eu aposto. É que quando eu levanto no banheiro, você acorda um olho aberto e outro fechado, né? Aí você vai. Sim, é mesmo. Você vai fazer essas paredes, você vai tocando nas paredes e chega no banheiro. Vocês querem ver que eu sufoco? Querem ver que eu sufoco? Vai de noite. Daí sabe o José? Então ele não é preto? Então. De noite, tá... Imagina, você tá saindo da sua cama sem querer piso no cachorro, o que acontece? Acontece coisa pior comigo, que eu tenho 3 gatos. Quando eu vou ir no banheiro de noite, eu não costumo acender a luz, porque, sei lá, eu tenho preguiça e também pra não perder o sono, né? Aí eu vou andando, eu tenho 3 gatos. Toda vez, algum gato pula de algum lugar alto, cai no chão, faz um barulhão. Desculpa, você tem tempo. Ainda tem vezes que eu tô deitado na minha cama, meu gato sobe no meu guarda-roupa e cai na minha cara. Então, olha, é assim, ó. Quem tem medo dessas coisas bobagens, é só ter um gato, gente. Fez barulho de um gato. Derrubaram alguma coisa? Foi o gato. Acenderam a luz? Provavelmente foi o gato. Entendeu? Qualquer coisa que aconteceu, foi o gato. Não, professora, tem que ver. Eu tava na minha avó, ela tava tranquila. Eu fui pegar um negócio na cozinha, né? Tava lá andando. Eu sinto um negócio no meu pé assim, ó, passando. Não, professora, eu gelei de um jeito. Era o gato da minha tia. Você gela, mano. Imagina, o bagulho tá falando assim. Você morre assim.
Só vê. Pega um gato, Murilo. Nunca mais você vai ter que pegar. Tá ligado? Pegar gato é ainda pior. Peraí, eu tô esperando. Tem que falar um de cada vez, senão não dá. Você já parou pra pegar? Eu sou o segundo. A primeira coisa. Eu não tenho medo de escuro, não, professora. Quando que minha mãe não tá aqui, aí eu fico até madrugada, aí eu fecho todas as cortinas pra ficar o mais escuro possível. Pra você ter ideia, eu vou até te mostrar. Só fica a luz do meu closet acesa ali, ó. Só fica acesa ali um pouquinho aí na hora que eu olho assim, eu falo, mano, tenho certeza que tem alguém no meu armário. Mas aí, eu tava... Como é que chama o desenho? Tentando... Como é que chama o cara do armário lá, o bicho papão? Como é que chama no desenho? Mário. Meu Deus, pera, não é. Como é que chama, meu Deus? Professor, mas... É o dos Monstros S.A. Jeff the Killer. Não, é o Monstros S.A. Ah, sei qual que é, mas eu não sei o nome. É ele aí. Você acha que tem o quê? Ele dentro do seu armário? Tem o Mike Wazowski e tem aquele... Isso, Wazowski, isso mesmo. O Wazowski. Alzheimer. Professora, mas essa ideia de ter gato pra parar de pra culpar o gato é bem pior. Porque, tipo assim, quando você não tem gato, você ouve um barulho, vocês não sabem o que, que é. Aí quando você tem gato e você ouve o barulho e o gato tá lá, você sabe que não é o gato, é ainda pior. Porque não é o gato, o que pode ser? Mas aí pode ser o gato da vizinha. Você vai achar que o gato passou e deixou o negócio... Igual o Chaves, né? Outro gato. Professora, eu tô esperando. Professora. Oi. Pode falar, Renan. Eu tô esperando acabar a pandemia pra eu vou fazer um teste de alergia. Porque assim, eu tenho alergia a pelos de gato. Vou fazer um teste de alergia. Se eu tiver ainda e não for muito agressivo, ou se eu já não tiver mais, aí eu pego. Mas você não tem cachorro? Ah. Tenho, só que ele não é. Ele é pelo curto e fica fora de casa. Eu não fico muito em contato com ele, tipo, perto do meu rosto, essas coisas. Ah, mas se você tem. Mas o gato não vai ficar perto do seu. Não, tipo assim, não, tipo assim, ó. A minha tia tem um Yorkshire. A Yorkshire dormia comigo, ela ficava perto do meu rosto, eu ficava no colo o tempo todo. O gato também é a mesma coisa, vai ficar perto de mim, no meu colo, entendeu? Ah, então, mas ó, pô. O gato não fica perto de mim. Acho que eu ia falar, triste ilusão, viu, filho? Ele vai procurar seu colo quando ele quer, entendeu? Sim. Ele vai fazer as coisas quando ele quer, ele vai te deixar fazer carinho quando ele quer. Não é você, é ele. Independente. Entendeu? Independente. É bem diferente de cachorro. Ele gosta de você, tudo, ele tem amor, ele tem, é igual, nisso não é diferente, entendeu? Agora, não vai lá pegar ele na hora que ele tá de mau humorzinho, não, que ele vai te arranhar. É diferente. O gato da minha tia de morde. Cachorro tá sempre de bom humor, é viva. Gato não. Depende, o meu não. Eu tenho um cachorro com TPM. Você tem um cachorro com TPM, cara? Cachorro com TPM, baby. Como que eu chamo meu? Pega a bolinha dele. Não pega. Não, eu pego a bolinha do meu cachorro com outra bolinha, né? Tipo, vai. Dá uma bolinha, pega a outra, pega as outras que eu ia dar pra ele e tipo pra dentro. É igual o Indiana Jones. Medo, o que dá mais medo é quando você eu pego a bolinha dele na boca. Cama. Tipo assim, eu pego na boca, eu tenho um modo que, tipo assim, se ele ficar, tipo, tá aqui, aí eu pego ele. Se eu confio no cachorro, eu pego ele e aí ele automaticamente vai só... O meu cachorro é temperamental, O meu cachorro dorme com um gato morto. De tempero. Não, professora, o meu cachorro dorme com um gato desse tamanho e morde meu tio. Murilo, é capaz de você fazer isso pra mexer na sua cara. Ele não vai com a cara do seu tio, ué. Vai fazer o quê? É igual zootopia. Professora. Oi? Aqui, né? Só uma coisa que a gente fala, que viu vulto, que não, a gente tem medo pra caramba, certo? Você já parou pra pensar? Tipo, aí às vezes eu falo, mano, o caminho do meu quarto pra minha... da minha sala pro meu quarto é longo. Mas eu paro pra pensar assim, você já viu alguma coisa pra ter, tipo, um medo? Você nunca viu nada, entendeu? É só o barulho, mano, que fica de segela. A gente tem medo de uma coisa que... Medo, é o medo do paranormal e também o medo dos filmes que a mídia impõe na gente. Tipo, a gente fala, mano, vai que aparece... Você fala assim, nossa, vai que aparece um bicho. Vai que aparece um, sei lá, um bicho. Ah, vou te matar. Mas você pensa, sempre dá certo. Nunca aparece esse bicho pra te matar. Aí eu falei... Não, depois que eu pensei isso, eu falei assim... Medo, é o seu emocional. Dos negócios que vocês assistem.
É a porcaria dos videogames que vocês assistem. Vocês acabam acreditando não, que... Não, mas eu não assisto não. Não, mas eu gosto de ter Eu ficava cagado mesmo. Você ficou em 24 horas grudado. Vai ler, meu. Vai ler. Mano, mas a gente, eu nem vejo, professor. Eu não jogo nem jogos livro de assim terror. De terror. Eu não jogo. Sério, não eu jogo. Eu só jogo o jogo da Peppa Pig do mal. Ah, tá bom. Eu não jogo, Peppa Pig. Eu tenho medo mesmo. Muito medo. É minhas primas que jogam isso. Se eu tenho medo de Granny, eu tomei susto em Granny. Imagina, mas... Ah, não, Granny dá medo, velho. Granny dá um medinho. Granny, não, não, Granny dá medo, dá medo. Não dá medo. Dá agonia. Ah, não dá. Eu matei, tu não sente, assim, não, eu não sinto muito medo em jogos. Mas dá muita agonia se você não passar, sabe? Tipo, você tá quase passando, tem um negócio correndo atrás de você, você dá agonia de correr rápido. O que dá agonia em Granny é tipo assim, será que ela te viu? Será que se você levantar, ela vai aparecer na porta? Se você abrir, ela vai estar lá parada? Até pior que Five Nights at Freddy's não tá mais. Dá medo isso. É da hora, não, é da hora jogar. Pegar de susto dá muito medo. Pegar de susto dá. Renan, eu encontrei um jogo de terror pra celular muito bom, depois eu te passo. Beleza. Eu não quero não, filho. Eu não quero não. Nem... Professora, ah, pro Renan. Ninguém nunca que jogou Resident Evil. Não, a minhas primas... Nossa, Resident Evil. Nossa, esse mano aparece uns monstros doidos. Dá um cagaço. Verdade, hein? Professora, você tem noção? A minhas primas instalava Five Nights at Freddy. Falava assim, Renan, você joga. E ficava lá do meu lado, olhando. E eu que jogava. O jogo raiz é Slenderman. Qual é a diferença entre jogar... Nossa, Slenderman dá muito medo também. Renan, é tipo assim, a diferença de jogar e ver, é tipo assim, vê é tipo um filme, você não tem a responsabilidade de, sei lá, você tá só vendo algo roteirizado. Jogar, você tem a responsabilidade de fugir, não é tipo, ah, o monstro não vai te pegar. Se você bobear, o monstro vai te pegar. Ah, meu. Olha, eu não gosto de nada disso. De nada disso. Não, Slenderman, eu não tenho medo. Na dúvida, eu não gosto de absolutamente nada disso. Pra mim, tem um vampiro, já tenho pronto, já é um filme de terror, já não quero assistir, pronto, acabou. Que vampiro? Ah, então pra mim, Crepúsculo, você não assiste o Crepúsculo. O vampiro é bom pra ti, senhor. Qual o problema? Não, ele é forte, mas ele dá medo. É que vocês nunca foram com... É que a gente, a escola nunca foi, né? Na outra escola que eu dava aula, todo maldito ano ia-se pro Hopi Hari. Ah, na minha escola. Professora, isso é bom? A gente nunca. Cara, você conhece o White Knight? Professora, você conhece o White Knight do lado do Hopi Hari? Mano, agora eu tive uma ideia. Por que meu pai bom no último ano, a gente pede pra gente ir pro Hopi Hari? Na minha antiga escola. É por isso que vocês não vão pro Hopi Hari. Professora, na minha antiga escola. Eu não fiz isso pra ir pro Hopi Hari. Você já viu o negócio do lado do Hopi Hari? Não, eu sei onde é que é o White. A entrada, então, todo ano a gente não, né? A minha escola ia pra lá. Eu nunca fui. É. Não, então, aí eu ficava o dia inteiro andando naquele parque maldito. Porque não tem nada que seja seguro ali, né? Eu nunca fui em Hopi Hari. Não, meu, eu ficava o dia inteiro andando. E aí o que acontecia? Aí quando eu encontrava com a molecada e tal, aí a molecada, ah, professor, vamos brincar, não sei o que, tá, vamos, não vou brincar em lugar nenhum. Aí sabe onde a gente ia? No carrinho que bate-bate. Ah, o carrinho que bate-bate é legal. Aí ia toda... Professora. Aí eu falava com o outro, eu chamava o outro, eu juntava todo mundo naquele carrinho do bate-bate, ficava todo mundo brincando comigo lá no carrinho que bate-bate. Porque o resto, meu, é louco, porque eu ia, não ia. Imagina o negócio que dá a silhueta... Imagina aí na Disney, professora. Uma montanha russa de madeira. Nossa, que tem aquelas montanhas doidas. Você é louco. Professora, a montanha russa de madeira é muito da hora, professora. Hã? A montanha russa de madeira é muito da hora e dá muito medo. Ah, professora, não foi louca de ainda. Muito legal. Professora, eu juro, professora, eu não tenho medo. Muito legal. Eu não tenho medo de nenhum brinquedo. Mas da montanha-russa, na hora que eu cheguei lá em cima, eu falei, mano, eu vou morrer. Me deu um cagaço. Professora. Pra mim mesmo. Eu vou perder uma coisa. Eu não tenho esse problema, porque eu já não vou. Eu sempre tento pegar meus medos. Eu sempre tento, professora, perder meus medos.
Professora, uma viagem muito boa que eu fui, a gente, naquele passeio, que foi para uma chácara, eu não lembro o nome da chácara, mas a gente, eu não lembro da chácara, mas lembro, que não, foi, só fui eu e a Gabi da nossa sala. Não era lá encantada? Chácara encantada? Isso. Foi muito bom. Melhor. Eu lembro, professora, eu lembro que a Gabi estava deitada tomando sol. Sabe, deitava tomando sol, normal, na piscina. Aí eu falei, Gabi. Aí ela levantou. Na hora que ela levantou, eu peguei e joguei ela na piscina. Vou! Eita, que bonzinho! Não, professora, ó, presta atenção. A Gabi, a Júlia, a Duda. Quem mais? A Gabi, a Júlia, a Duda, a Roberta e tinha uma outra pessoa também que não. Me derrubar na piscina e não conseguiram. Eu derrubava elas com uma mão. Que eu não entendi qual era a noção disso. Eu queria comentar sobre um tabu que as pessoas têm em montanha-russa. Tipo assim, a maioria das pessoas em montanha-russa gritam. Mas não faz sentido. Quando eu vou em montanha-russa, eu fico com medo, só que eu não quero gritar. Eu fico conversando com quem tá do meu lado. Mas as pessoas ficam gritando. Mano, eu fico com uma agonia assim. Sabe que parece que são frio na barriga. Eu pouco tempo. Eu me divirto e converso. Muiso, eu também não gosto de gritar, não. Então, mas... Se você soltar, a adrenalina faz o serviço dela, entendeu? Ainda não. Mas isso é verdade. Eu tava com medo da montanha-russa. Agora não vou lembrar qual. Mano, aquela montanha-russa, velho. Eu pensei que ia perder uma bola. Ela faz o serviço. Ô, Bispo, mas e eu? Que eu cabia, tipo, certinho, tá ligado? Sendo que meus amigos da outra... Não, é sério. Sendo que meus amigos, eles eram mais magrinhos, né? Bem finos. Aí eles ficavam com medo, por causa que na hora que ia, o negócio balançava tudo. Eles falavam, meu amigo não conseguia levantar a cabeça. Dá uma sensação meio estranha nos órgãos. Tinha uma menina que tava gravando, né? Estranha, quando caiu, é muito estranho. A menina voou. Professora. A primeira vez que eu fui numa montanha-russa invertida, que eu acho que foi no Hopi Hari, não era tipo uma montanha-russa, era só, sei lá, tipo um U, mas só que ele dá um mortal, aí tem, esse, depois você volta. É de madeira, tipo não assim, é de madeira que vai ao contrário? É de não, madeira. É outro. Ela dá um looping. E a mulher deu uma instrução falando que você não podia ficar com a cabeça agachada. Mas eu, por algum motivo, eu fiquei com a cabeça agachada. Quando o negócio começou, ele tava girando minha cabeça. Tipo assim, tava me puxando pra trás. Se eu fosse pra trás com tudo, ia machucar. Eu fiquei forçando pra frente. Aí depois ele começou a forçar pra frente, eu tive que forçar pra trás. Aí eu terminei, eu saí do brinquedo com o torcicolo. A mulher avisou, né, meu? Avisou. Mano, agora eu fiquei pensando até hoje. Como é que eu errei aquela cavadinha lá no fórum? Do nada, eu quero falar merda. Não, vamos combinar. Cavadinha. É o que foi? Super aleatório. Nossa, mas meu bigode tá crescendo. Aleatório. O que tem aleatório? Não, do nada, o Almeida fala. O Almeida é muito aleatório. Como errei a cavadinha. Que cavadinha? Não, mas tá vendo? Nossa, sei. Meu bigode tá crescendo, né? Professora, então, eu falei pro Munhoz ontem, eu tô perdendo toda a explosão de hormônio em vocês. Que coisa chata isso, cara. Teve uma vez que vocês vão ficando maior, vão ficando de bigode, e eu não tô perdendo tudo isso, não dá espinhas, pra ver. Cravo. Não, isso eu tenho. Ah, sim, isso também, né, cara? Não, é a pior parte, espinha e cravo. É mesmo. Quando é a pior parte. A pior parte não é ter espinha e cravo, a pior parte é sua mãe puxar pelos cabelos, te pegar colocar nas pernas dele e não soltar enquanto ela não experimenta outros cravos, né? Não, mas eu que tiro. Minha mãe é o contrário. Minha mãe é não triste deixa comigo não. Porque não espiou um cravo meu. A minha mãe é assim. Meus amores, mãe não... vai acabar. Hoje a gente só falou mesmo, hein? Bom final. Mas foi bem legal. Foi bem legal. Bye-bye não. Eu quero ver todos vocês na palestra. Participando. Gente, é sério. Só pela curiosidade. Peraí. Quanto mais gente for... O que